passa. Quer isso mais aí? Não sei quem é que está a fazer efeitos de luz, mas está a perder tudo. Sou eu, é para bater mais. Aproveita que depois a brilhar. Estou tão suado, então. Aguenta no choro, aguenta no choro. Deve ser do calor desse LED. É de calor este. Está fedido.
Magnus Opus. Fiquei ansioso. Asmático não sei, mas fiquei ansioso. Ah, o gajo já faz fumo. Gosto. Boa atitude, já se faz fumo. Oh, vai mandar mais dois ou três. Vai trabalhar. Vai trabalhar. Olha. Diga.